Fala pessoal, tudo bem? Esse canal Cortes do Frango traz os melhores cortes de podcast para você que gosta desse tipo de conteúdo. Então, já deixa um like e se inscreve no canal. Algo que foi, obviamente, 40% das perguntas foram sobre Perguntando se você vazou o próprio nude de propósito. Muitas perguntas a respeito do nude. É. Mas muita coisa da rola. Um negócio impressionante. Como Tem uma fixação com a rola. Uma do fixação amigo. muito grande sobre a rola. Aí eu, eu não estava ligado no que, que era, eu fui pesquisar. Aí tu achou? Eu não, não, eu não pesquisei a rola. Eu já tinha visto que tinha uma manchete em algum momento. O youtuber Léo Stronda, não sei da rola. Eu falei, não cliquei na época, falei, não é um não é um tipo. Não é o momento, de... né? Não, não é um não é um momento. <laughs> não é o tipo de conteúdo que eu falo. Nossa, vamos lá. Vou ver a rola do amigo. Preciso me informar, não é isso. <laughs> aí no momento que eu cliquei agora, pesquisei, aí já veio Vaza rola. Aí depois já veio uma ex-namorada fala que a rola é de mentira. Ah, a, aí vai tendo um Aí o outro cara fala, Photoshop da rola. Aí tinha um cara que mexia com Photoshop, explicando <laughs> se dava para fazer uma rola no Photoshop. Rolou um TCC da o rola. O universo ao redor da rola. Explica o que aconteceu, Leandro. Cara, até hoje de fato eu não sei como aconteceu. Ah. tá. Na época eu tinha uma namorada, essa foto tava no celular dela, tava no meu também. Não sei se eu mandei pra outra pessoa, eu acho que não. Porque era uma foto realmente que ia aparecer meu corpo, o meu, meu rosto e a rola. Então não é uma foto que eu, artista, ia dar uma hora de ficar mandando pra todo mundo. <laughs> tinha no celular dela. E era um celular que ela tinha que ela, antigo, que ela perdeu, e, e etc. Então não sei. Até hoje eu não sei como essa foto. Fazer. Ela nunca se manifestou a resposta? É, ela também fica na dúvida. Ela fala, será que foi do meu celular? Eu não, não, não passei. Porque ela tirou algumas fotos do celular pro celular novo e deixou algumas lá para passar pra nuvem e acabou perdendo o celular. A gente fez mudança e tal, nunca mais achou o celular. Não sei, não sei. Até hoje eu não sei como é que essa foto vazou. Mas na época não tinha essa moda de, de que é hoje tão escancarado. Ou se fosse hoje... De, de um... moda de quê? De fazer Photoshop na rua Não, moda de, de nudes. Ah, de nudes. Era, foi muito... Solo. Eu não acho que teve moda de fazer Photoshop na rua nunca, é, é, não é, não é. não, nunca foi, foi uma, uma moda. não é. Nunca foi uma moda. de nudes. Hoje em dia todo mundo manda nude pra todo mundo, é bagulho meio natural gente, assim, tem. né? Na época não tinha essa porra. E acho que foi o primeiro nude que deu certo, assim, porque a galera, Por a galera não teve uma conotação ruim do nude. Foi, levaram mais na zoeira, no, de elogiar e tal, algumas atrizes de postar. Meu Deus, eu vi aqui. Quem é atrizes? esse cara? Atrizes? É, tipo da Globo? É, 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 é da hora. <laughs> Ela... Jura mesmo? Ah, fiz umas... Paola Oliveira, nossa que rola! Sim, inclusive, acho que ela foi uma das. Ô oh, porra, caralho! Não sei, não posso ter enganada, tá não lembro. Foram algumas. É, não, eu não vou atribuir é, não o gado. elogio à rola do cara para uma mulher que não elogiou também. É, é, não, pelo amor de Deus, só é. acho que elogiaram. Ah. E tinha montagem ou não tinha montagem? Leandro? Não, não tinha, mas só tem o um jeito de tu descobrir. Eu não quero. não, que, não ah, que. Desculpa, não, eu, eu não tô nem aí. <laughs> Eu tô repassando 60%. De você descobri, é Ótimo. Não Tenho nada que ver. Mas eu tenho que fazer a pergunta, porque depois é. os caras vão falar, eu não perguntou, a pergunta que eu fiz. Não me interessa, eu nem vi a porra da foto. Não, nem veja, não é nada legal. Não, porra. É rola, porra. Não, tinha uns caras que falava. Eu fiquei dividido porque tinha uns caras que falava que é o cara não, a rola é grande, o é o cara falando. É que a rola tava mole. A nego falou, puta merda, se a rola mole é desse tamanho... Ah, entendi. Aí ficaram nessa porra, entender, não é possível se... e tal. Você tem que entender o seguinte, brasileiro, é o seguinte. Tem rola que ela parece grande e mas ela só issa quando ela cresce. E tem uns mano que tem a rola molinha que quando fala, pô, olha lá, na hora de, que endurece o bagulho... Dobra o Agora, lá. pergunta como é que eu sei de tanta rola. Não sei, não sei, é um negócio que, que, que eu ouvi falar. Caiu no teu colo. Que um amigo me contou. <laughs>